unidade sem lixo, ela opera todas as noites, a viatura, com o intuito de flagrar realmente os descartes de lixo na cidade. E pedimos, solicitamos também o apoio da Polícia Militar, que o veículo estava estacionado em um local irregular, e essa pessoa que conduziu o veículo não era habilitado. Então foi feita uma multa de local proibido e foi solicitada uma pessoa habilitada para conduzir o veículo para a residência do proprietário. A campanha é muito benéfica para a cidade, para evitar que descarte lixo nas esquinas, nas ruas. Quando tem as enchentes, evite a chuva, evite as enchentes, né? Então, conscientizar a população santista que não descarte lixo nas ruas.